Notícia está de volta com Marcelo Neri. Ministro, o Edmar Baixa escreveu que o PIB retrata o potencial de produção do país. Se o PIB se mantiver estagnado, mais cedo ou mais tarde, toda a população sofrerá. Ou seja, esse aumento da renda em algum momento vai se esgotar. O senhor concorda com essa ideia? Não, acho que é um princípio válido. Quer dizer, na verdade, no longo prazo, as séries convergem e convergem, mas resta saber se, vamos dizer, o PIB está subestimado e vai voltar a crescer para se alinhar com a Pnad ou vice-versa. Acho que essa é uma questão. E diria que o Brasil, nos últimos anos, nos últimos 10 anos, desde a virada do milênio, ele tem surpreendido muito. O que eu aprendi, se eu fosse fazer previsões sobre o que eu achava 10 anos atrás, eu teria errado mais do que um cara ou coroa. Então, o que eu aprendi é vamos olhar para os números e aprender... Para trás. Exatamente, mas aí tentar pegar o número mais atual possível para saber exatamente o que aconteceu. Acho que previsões são sempre problemáticas. Até o boletim Focus, que o Banco Central recolhe a opinião média do mercado, tem uma taxa de acerto inferior a 50%. Se jogar a moedinha, acerta mais, né? Exatamente. O PIB ainda é a principal referência dos economistas no Brasil, principalmente no setor financeiro, e talvez por reflexo disso, a própria imprensa acaba usando o PIB como seu grande marco. Mas muitos economistas, pesquisadores e até a própria Nações Unidas têm recomendado cada vez com mais frequência combinar o uso do PIB com outros tipos de indicador, como por exemplo a renda, ou com a longevidade, ou com indicadores de escolaridade, educacionais. Qual, na sua opinião, hoje seria o melhor indicador de desenvolvimento? São várias opções. Um indicador que a gente calcula no IPEA, divulgamos, que é um indicador da ONU, que é o Índice de Desenvolvimento Humano, que pega expectativa de vida, indicadores de educação e de renda também, agrega eles num único índice. E aí, basicamente, você vê a transformação que o Brasil viveu nos últimos 20 anos. Em 91, 85% dos municípios tinham um indicador muito baixo, humano muito baixo. Isso passou para 41 em 2000, hoje tem menos de 0,6. Nós avançamos 9 anos de expectativa de vida em 2 décadas. Na última década houve uma redução brutal da desigualdade. Então eu acho, quer dizer, que o PIB obviamente é um indicador importante, até porque ele é olhado por muitos, vamos dizer, atores chaves, né, na sociedade, mas para o brasileiro eu acho que é importante também olhar para qual é a renda que ele gera, quanto que é a renda do trabalho, quem é que está melhorando, se é o brasileiro mais pobre, porque se a média está andando e a desigualdade está parada, aí tudo bem, você pode olhar para a média. Agora, a desigualdade no Brasil tem mudado muito, então é importante olhar para a desigualdade, é importante olhar para ativos, olhar para a sustentabilidade, se você está, vamos dizer, crescendo, mas está comendo o seu capital, vamos dizer, não investindo em educação ou depredando o meio ambiente, o crescimento não vai ser sustentável. E tem uma quarta categoria, que é indicadores subjetivos. Eu acho que nós, economistas, temos muito a visão de que nós temos um modelo, vamos ao dado e rejeitamos ou não o modelo. Eu acho que é muito interessante você perguntar para as pessoas como é que vai a tua vida. Até porque a percepção é diferente do que se mede objetivamente, né? Exatamente. E no Brasil, eu diria que esse é vamos dizer, eu acho que é a grande agenda que está colocada agora. Não são indicadores triviais, mas na verdade as pessoas tomam decisões por aquilo que elas acham da vida delas, acham do futuro, e não por aquilo que aconteceu. Por isso que quando se tenta comparar, por exemplo, a popularidade de um presidente, seja ele qual for, com os dados do PIB, nem sempre as curvas batem, né? Porque a percepção que as pessoas têm sobre o crescimento, sobre o desenvolvimento, não necessariamente está refletido naquele número sintético da economia. Não, totalmente de acordo. Você vê, por exemplo, tem um paradoxo que é, vamos dizer, o PIB no segundo trimestre desse ano cresceu 6% anualizado, foi diria um PIBão, mas foi um PIB forte, e foi o trimestre das manifestações. Agora, eu acho que se olhar para o mercado de trabalho, você vai ver que o mercado de trabalho desacelerou em 2013, não em 2012. Então, acho que as pessoas são muito mais sensíveis ao que acontece no bolso deles, com valores embutidos também, do que, vamos dizer, com as contas nacionais. Vamos falar um pouquinho sobre desigualdade de renda, que é, claro, sempre um tema muito importante no Brasil. Felizmente, já não temos mais o título de campeões mundiais, mas ainda não estamos lá, assim, nem na média, né? O senhor tem enfatizado muito um dado da Pnad, de que a renda dos muito pobres cresceu 20%, muito acima da média do Brasil em 2012, e a desigualdade medida pelo índice de Gini, que é um clássico para a medição de desigualdade, só não caiu porque a renda apropriada pelos muito ricos também cresceu acima da média, 16%. Isso é um problema ou é uma solução? Eu acho que pode ser um problema, quer dizer, é uma solução para a pobreza, isso que eu acho que se reflete, cresceu de 20% dos 5% mais pobres. Botou a superação da pobreza numa velocidade muito rápida, a extrema pobreza, então, mas o crescimento da renda dos mais ricos manteve a desigualdade parada, mas isso só aconteceu no último ano. Isso seria preocupante, no meu entender, se tivesse parado, mas o que os dados de 2013 mostram, são dados das maiores regiões metropolitanas, é que a desigualdade ela ficou um ano estagnada e voltou a cair em 2013. A partir de abril de 2013, ela vive uma queda, voltou a cair fortemente. Então, não é problemático no sentido de não foi uma freada da desigualdade que veio para ficar. E, por outro lado, já vinha de 10 anos de redução de desigualdade. Se a gente pegar a renda dos 10% mais pobres, nesses 10 anos, ela cresceu 5 vezes mais rápido que os 10% mais ricos, que detêm quase 45% da renda. Então, eu diria que a desigualdade no ano passado parou de cair, de uma maneira assim, os dois extremos aumentaram, mas o fato de que os pobres aumentaram muito, cresceram 20, fez com que a redução de pobreza fosse 2 vezes mais rápido do que se todos crescessem iguais. Você não acha que falta, a gente tem muitos indicadores, às vezes falta até página no jornal para colocar tantos indicadores econômicos, mas não temos, por exemplo, uma taxa nacional de desemprego que não seja a da Pnad, que só tem uma vez por ano, né? As taxas de desemprego que a gente trabalha são das regiões metropolitanas e a gente sabe que a economia brasileira é muito maior do que o que acontece apenas nas metrópoles, né? O peso do agronegócio, da indústria de mineração. Existe algum plano do governo para tentar criar um indicador nacional com uma periodicidade inferior a um ano? Existe. Existe a Pnad contínua que está para ser implementada. Já faz algum tempo. Já faz algum tempo. Ela será implementada, por conjunto se terá dados nacionais de 3 em 3 meses. Acho que é um avanço importante. O que está segurando a Pnad contínua? Eu acho que você quebrar uma série histórica é alguma coisa. A gente sofreu, por exemplo, com a mudança da PME. Acho que é uma coisa que você tem que fazer a antiga e a nova simultânea para você conseguir, vamos dizer, emendar as séries, saber quanto que crescemos nos últimos 10 anos, quando a nova Pnad for implementada, a gente precisa fazer essa transição muito bem feita. Então, acho que, acho que faz parte a gente ter um cuidado. Tem um prazo para a implementação dela? Acho que tá para ser implementado, acho que mais um ano, etc., ela vai ser implementada. Agora, acho que também, quer dizer, a gente vai saber o desemprego nacional, mas, por exemplo, os dados do ano passado mostram que o desemprego caiu, foi importante, mas acho que muitas vezes são muito indicadores, a gente precisa ter uma visão mais sintética, quer dizer, quando os nossos filhos nos perguntam, e aí, pai, o que houve? Você precisa saber transmitir, melhorou ou não melhorou? Porque desemprego caiu, mas vamos dizer, a desigualdade ficou parada, etc., e esse é o campo do bem-estar social, que você tentar sintetizar num único número, que é uma coisa difícil. Deixa eu voltar para a questão da desigualdade. A gente costuma usar o índice de Gini, porque é o mais famoso, etc., mas cada vez mais vejo gente defendendo uma nova taxa, aí, que estão chamando de taxa de Palma, que é até bem mais simples de entender, que é só a divisão da renda, da fatia apropriada pelos 10% mais ricos em relação aos 40% mais pobres. No Brasil está em torno de 4 vezes maior. O senhor não acha que a gente poderia talvez simplificar, até para facilitar a compreensão das pessoas e deixar o Gini um pouco de lado, até porque ele não é muito bom para medir os extremos, né? Ele é bom para medir o meio, que em geral muda pouco. É verdade, eu acho que o Gini é até intuitivo, que é de 0 a 1, mas ele não é tão bom assim. Lá na OCDE eles usam os 20 mais contra os 20 menos, que eu acho que talvez fosse interessante para a gente seguir um padrão internacional, mas eu acho que a parcela apropriada, o crescimento da renda de determinada faixa, eu acho que a medida mais intuitiva, acho que qualquer um de nós, mesmo, vamos dizer, pessoa com pouca educação, entende isso, eu acho que isso é importante. O senhor falou muito do crescimento da renda dos mais pobres. Até que ponto o Bolsa Família pesou para que essa renda dos miseráveis, esses 5% que estão lá na base da pirâmide social, tenha crescido tão mais do que a dos demais brasileiros? O Bolsa Família teve um papel fundamental na redução da desigualdade, não é o principal é a renda do trabalho, isso é bom, dá mais sustentabilidade, mas foi a segunda fonte mais importante para a redução da desigualdade de renda, mas com um custo fiscal muito baixo, menos de 0,5 ponto de porcentagem do PIB. Então, eu diria que o Bolsa Família dá um custo fiscal sobre um benefício social muito bom. É o melhor programa em termos de combate à desigualdade e à pobreza para cada unidade que você gasta. Então, acho que mesmo aqueles como eu, que têm preocupações fiscais, eu acho que o Bolsa Família ele é meio... ele é a prova de fogo, né? E a estabilidade da desigualdade em 2012 não é um indício, então, de que o Bolsa Família esteja se esgotando como motor para a diminuição da desigualdade? Não, pelo contrário, a taxa de crescimento do Bolsa Família nesse último ano e no ano terminado agora em agosto, a gente já tem dados de 2013, foi uma expansão tão grande quanto quando o programa começou, nos 10 anos, né? Então, o programa... Só que, na verdade, agora você está, vamos dizer, tendo... Os frutos mais baixos já foram colhidos. Então, você tem uma tecnologia, você dá mais a quem tem menos, você começou a enfatizar as crianças, que eu acho que é uma grande mudança do programa. Então, o programa tem conseguido. Eu diria que a gente já tem um Bolsa Família 2.0, já tem uma nova geração de políticas. E essa busca é muito importante. O Brasil precisa, de fato, encontrar um caminho que ali essa diminuição da desigualdade via transferências e taxação com o crescimento, quer dizer, esse stop and go, essa anda e para da economia brasileira, ele... Qual a maneira de fazer deslanchar por um período mais longo e talvez não precisar recorrer tanto a esses mecanismos de transferência? Primeiro ponto, quer dizer, o Brasil, como tem uma desigualdade ainda muito grande, como você disse, a gente tem uma possibilidade, se a gente tiver uma tecnologia de transformar essa carga tributária, que é grande, em transferências, não só em bem e não monetárias apenas, mas educação, saúde, principalmente para os mais pobres, mais políticas universais, mas que dá mais a quem tem menos, é um tipo de tecnologia que é muito importante aqui para o Brasil, dado o nosso nível de desigualdade. Mas eu acho que se a gente olhar o Brasil nos últimos 11 anos, o que a gente vai ver é o seguinte, é que teve um crescimento continuado pela Pnad, que o PIB discorda, mas foi um crescimento grande, foi um crescimento de 52% real por pessoa, em, vamos dizer, 10 anos, esse foi o crescimento, e a desigualdade caiu muito. Então, eu diria que, na verdade, o Brasil tem seguido por um caminho do meio com persistência. Eu acho que, obviamente, se você olha para o PIB, agora o ponto é o seguinte, quer dizer, a gente está falando PIBinho, vai, renda do trabalho no ano passado cresceu 6,5%. Quer dizer, isso aí é... E o que importa no fim do dia? Importa a nossa condição de vida, hoje e no futuro. Então, acho que é importante a gente olhar para o futuro. Isso fica muito claro quando a gente compara, por exemplo, os índices de avaliação dos presidentes no Brasil, isso desde o governo Sarney, com o índice de confiança do consumidor. Eles, como o senhor disse, é um balé paralelo. Para onde um sobe, outro sobe, para onde um cai, outro cai. Muito essa percepção de que eu posso ou eu não posso, minha renda cresceu, minha renda subiu, ou minha renda caiu. Quer dizer, essa percepção, ela não precisava ser um pouco mais bem estudada pelos economistas para entender até sobre os efeitos psicológicos que isso pode ter na própria produção, porque afinal de contas, se o cara acha que tudo vai melhorar, ele fica mais otimista, consome mais, não é isso? Na verdade, nós temos feito algumas pesquisas sobre isso que mostram o seguinte, que em 160 países... O brasileiro, ele é o 18º mais feliz. Quando você pergunta para ele, dá uma nota de 0 a 10 para a sua satisfação com a vida. E a gente vem mantendo, até melhorando, era 21º em 2006. Tal. Somos mais felizes do que temos dinheiro no bolso, porque essas coisas são bem... Na verdade, o brasileiro é pouco sensível a condições materiais, a felicidade que ele reporta. Nós somos, na verdade, pouco materialistas. Agora, um ponto que o brasileiro é imbatível há 7 pesquisas consecutivas, pesquisas internacionais, é quando pede para ele dar uma nota para o futuro. Dá uma nota de 0 a 10 para a sua satisfação com a vida daqui a 5 anos. 0 a 10, a nota média no último levantamento de dezembro de 2012, 8,72 de 0 a 10, é o mais alto do mundo. Ninguém é tão otimista que nem o brasileiro. Ninguém é. É o brasileiro profissão esperança, é o país do futuro. Não é o país do futuro, é o povo do futuro. E que eu acho que pega um lado, que é esse positividade, ao mesmo tempo mostra os desafios, a agenda de poupança no Brasil, a agenda de educação, essa agenda de produtividade, de olhar para frente. A gente precisa fazer mais o dever de casa nas nossas casas. Eu acho que essa agenda subjetiva de indicadores, de expectativas, ela é muito importante e acho que a gente aprende muito ouvindo as pessoas. O que você acha da tua vida? E acho que agora a gente vai ter que saber entender muito bem como é que a satisfação está sendo formada, porque eu acho que, na verdade, a gente deu um salto nas aspirações. Os indicadores sociais... tem melhorado bastante, educação desde um nível muito baixo, mas a fotografia é ruim, o filme é bom, é uma mudança boa. Agora, a satisfação com a educação tem piorado no Brasil, mas não é porque o indicador não melhorou, mas é porque o brasileiro quer mais e dá mais importância. A educação era a 7ª prioridade, agora é a 2ª. Então, temos feito avanço, mas não mais do que o desejo das pessoas. Pegando o gancho nisso que o senhor acabou de dizer... Uma das manchetes que saiu dessa Pnad de 2012 foi que o analfabetismo até cresceu 0,1, que, a meu ver, parece mais uma oscilação estatística do que um dado da realidade. Isso pode ser interpretado como uma piora dos indicadores ou uma estabilidade dos indicadores educacionais, ou há outros indicadores na Pnad que mostram o contrário? Na verdade, nesse caso, ele é enganador, porque, na verdade, a média de educação, anos completos de estudo, ele teve o melhor avanço nas últimas 2 décadas, num ano isolado, e principalmente a desigualdade de educação teve uma queda 2 vezes maior do que qualquer ano. Então, na verdade, aquilo que deveria importar o analfabetismo piorou a distribuição de educação. Na verdade, ela melhorou apesar dessa... Obviamente preocupa quando você tem analfabetismo parado, mas é que essa população de 60 anos ou mais, é difícil você... Só que não é porque os analfabetos estão vivendo mais tempo? Também tem esse efeito, que é uma grande notícia, uma grande boa vitória. Notícia, né? É uma boa notícia, mas torna o trabalho duro, você melhorar quando os indicadores. Mas a educação, surpreendentemente, porque o analfabetismo na última Pnad, não nessa última, na penúltima Pnad, ele tinha dado um grande salto para cima e a escolaridade como um todo não tinha melhorado tanto. Então, quer dizer, o analfabetismo está se revelando um mau indicador da distribuição de educação. Que é aquilo que deveria importar. Explica um pouquinho, você falando em distribuição de educação, como é que é feito esse cálculo? Não, é a mesma forma que a gente olha para a distribuição de renda, olha como é que aumentou a média, se é o PIBinho, se é a Pinadona, como o Baixa chamou. Você pode olhar como é que cresceu a média de educação e também olhar a dispersão, porque a desigualdade de educação explica muito da desigualdade de renda. E, na verdade, o que a nova Pnad mostra é que a média aumentou, e principalmente a desigualdade, você tem sementes para um futuro melhor, porque a educação talvez seja o melhor indicador antecedente, tanto do crescimento quanto da desigualdade. Então, houve uma melhora, desde um nível muito baixo, eu preciso dizer, mas, quer dizer, apesar do analfabetismo ter ficado parado, a educação, você pode dizer que no último ano teve uma melhora maior do que nos anos anteriores. Vou ter que interromper um pouquinho e o É Notícia volta daqui a pouco com o Marcelo Neri.